A Latam Magazine. Confira as ofertas deste mês. Aparelho de som Sony, R$619. Liquidificador Valita, R$69. Tanquinho Arno, R$339. Na manhã desta quinta-feira, dia 14 de abril, aconteceu aqui, na sede do 14º Batalhão da Polícia Militar de Santo Antônio de Jesus, a transição de cargo do tenente-coronel Oswaldo Inocêncio para o tenente-coronel Adelmário. Na oportunidade, militares e civis falaram à nossa equipe de reportagem o trabalho feito pelo tenente-coronel Oswaldo Inocêncio e a expectativa do novo comando do 14º BPM de Santo Antônio de Jesus. Apresentado ao Oswaldo, a Polícia Militar do Estado da Bahia agradece o excelente serviço que você prestou à frente dessa unidade em benefício da população dos municípios que integram a região de responsabilidade dessa unidade. Sucesso nas suas novas missões e na vida. Você é um excelente profissional. Obrigado. Tenente-Coronel PM Adelmário Evangelista Xavier, apresento-me por ter assumido o comando do 14º Batalhão de Polícia Militar. Apresentado Adelmário, a Polícia Militar deseja êxito e boa sorte na gestão e comando desta estratégica e importante unidade. Essa mudança de comando, tenho certeza que o trabalho será dado prosseguimento, tendo em vista que o Coronel Oswaldo fez uma excelente parceria com o Tiro de Guerra, em prol da comunidade, obviamente. Essa parceria resultou em algumas atividades em conjunto, teve também um grande apoio durante as instruções do Tiro de Guerra, e tenho certeza que o Coronel Adelmário, que ora inicia a sua missão junto ao 14º Batalhão, será de continuidade, será de continuidade dessa parceria. Gente, a passagem de comando, né, como é uma coisa que é cíclica na polícia, de vez em quando sempre tem essas mudanças. E eu posso avaliar o seguinte, o 14º Batalhão, né, perdeu um grande comandante, fez um trabalho excelente, que é indiscutível, né, não precisa nem comentar. Mas ganhou um comandante também que eu já o conheço, que tive a oportunidade de trabalhar junto em Cruz das Almas, e eu tenho certeza que fará um excelente trabalho, né? Se ele fizer metade que fez em Cruz das Almas durante o comando dele, ele vai estar fazendo um excelente trabalho aqui. Parabenizar o Coronel Oswaldo pelo que foi feito, o trabalho que foi prestado, e abrir, né, as portas para o novo comandante do 14º Batalhão e trabalhar em parceria, como a gente sempre trabalhou, Polícia Civil e Polícia Militar. Existe uma expectativa realmente da parceria seguir mais forte ainda, doutor? Ah, com certeza, a parceria vai ser a mesma, né? Já está fortalecida há muitos anos e não vai ser agora que vai ser diferente. Música, né? A banda de música não existe em todas as unidades da Polícia Militar. Então, a banda do 1º Batalhão, ela tem esse caráter, né, de fazer a solenidade de transição, algo assim mais musical, né, para dar aquela sensação, o garbo da tropa, né? Então, a banda está sempre presente em várias solenidades. Qual a mensagem que o tenente deixa para a juventude ao se ingressar na Polícia Militar e que gosta da música? É bem que, infelizmente, né, o quadro, que era o QPMP4, o quadro da música que tinha na unidades policiais militares no estado da Bahia, foi extinto. Porém, eu dou um conselho que, mesmo que não seja para a corporação direta, a banda, mas que o jovem se interesse por música, porque música realmente é algo diferente, faz a valorização do ser humano e torna o homem mais sensível e mais humano. Ok, muito bem. Ao lado aqui do tenente da PM José Luiz, regente da banda da Polícia Militar de Feira de Santana, nós dissemos assim: continue acessando o nosso site www.lider87fm.com.br.